Parabéns, Jacão. Como é? Recebeu o dinheiro? Tá tudo aqui na mala. Quer que eu ajude a carregar? Não, essa aqui eu não largo nem pra dormir. Tá contente de me ver? Você não calcula quanta saudade senti longe de você. E de tudo aqui. Não parece. Eu pensei até que você não viesse falar comigo. Não fala bobagem, Jaqueline. Você sabe que eu não sei dizer coisa bonita, mas eu sempre gostei de você. Teu pai já não gostava muito de mim. Agora que ele ficou rico, ele vai fazer você me esquecer. Isso não tem nada a ver com a gente. Se você gostar de mim tanto quanto eu gosto de você, ninguém vai nos separar. Tchau, Jaqueline. Mais tarde a gente se vê e conversa melhor. Tchau. Satisfeito? Satisfeito por quê, Robertão? Só um cego não enxerga. O que é que tá acontecendo, hein? Tá namorando esse caipira? Ora, você me conhece. Você sabe muito bem o que eu estou fazendo. Eu acho bom que você saiba mesmo. Porque você também me conhece. Eu já falei pra essa menina pra não se encontrar mais com esse rapaz. Você sabe que o seu pai não me suporta. Nem me olha. Lá vem você de novo com essa história. Até parece que você não gosta mais de mim. Não é isso. É realidade. Nem seu pai, nem o meu querem a nossa união. O que esse cara queria com você? Eu tô cheio de tanta conversa. Eu tenho os meus planos e vou levá-los até o fim. Você não tá pensando em casamento, não é? Isso é problema meu. E eu, como é que fico nisso tudo? Você cuida da sua vida. Pois decida logo. Eu ou aquele caipira? É, aquele caipira. Você e seu pai não podem ver dinheiro. É tudo mentira. Você não gosta desse rapaz. Você está apaixonada pelo dinheiro dele. Ele ainda tem dinheiro. E você? E se eu arranjasse dinheiro? Como? Não interessa. Bom, com dinheiro se arranja tudo. Você vai ver. Tudo aqui. Assassino! Agora você. Segure essa mulher. Você também está metido nisso. Seu delegado, vá no vestiário do campo. No campo? O que houve lá? Meu corpo está lá. Cumpra sua obrigação. E vamos embora. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Você quer andar mais devagar e parar de chacalhar o corpo? Não sei, mas nós não temos mais condição de levar esse namoro adiante. E todos os nossos planos? Vamos esquecer. Meu pai morreu. O dinheiro foi a nossa desgraça. Eu não tenho condição para nada. A gente precisa ser forte para enfrentar uma situação como essa. A única pessoa que sabe do dinheiro já não existe. E além de tudo, você acha que o meu pai é o culpado. Para falar a verdade, é isso mesmo que eu penso. Eu não poderia ser feliz ao lado da mulher cujo pai matou o meu. Bom, se você pensa assim, então o melhor é nós esquecermos tudo mesmo.
já esqueci. Ué, você não foi com os outros? Já vou. Só vim avisar pra você arrumar as malas, que depois do assalto a gente vai embora e com o dinheiro.